Na aula de hoje você vai sair daqui tocando o louvor Ó Colina, esse nome é. Ó Colina, esse nome é. O nome de Jesus, meu rei. Ó Colina, esse nome é. E aí pessoal, paz, tudo jóia? Seja muito bem-vindo aqui nessa aula. É um prazer imenso você aqui comigo. Agora eu vou te passar os acordes e a batida para você conseguir tocar esse louvor do começo ao fim. Vou simplificar aqui ao máximo para você conseguir sair daqui tocando esse hino, tá? Esse louvor aí, ó, colhendo esse nome é. Então, se você caiu aqui de paraquedas e ainda não é inscrito, já toca no botãozinho vermelho para você se inscrever. Ativa o sininho para você receber mais videoaulas do nosso canal e deixa o like para o YouTube recomendar essa aula para mais pessoas. Então, deixa o like aí, fortalece essa aula que eu tô te ajudando aqui. E a única coisa que eu te peço em favor é deixar o like e comentar abaixo. Vamos lá agora para os acordes para me ensinar a tocar esse hino. Então, esse louvor eu coloquei aqui no tom de Ré maior, tá? Então, o primeiro acorde aqui é o Ré maior, beleza? Dedo 1. Dedo 2 na segunda casa e dedo 3 aqui na terceira casa. Quarta corda para baixo. O segundo acorde é o acorde aqui de Sol maior. Dedo 1 na segunda casa, dedo 2 na terceira casa, dedo 3 e 4 na terceira casa. Toca da sexta corda para baixo. O próximo acorde é o acorde de Lá maior aqui, ó. Dedo 1, 2, 3, tudo na mesma casa, da segunda casa. E por último, a gente temos um acorde que é em pestana, que é o Si menor. Mas não se preocupe, porque se você não souber fazer a pestana, eu vou te ensinar uma forma de você fazer ela simplificada sem fazer a pestana. Mas eu recomendo você já praticar essa pestana, inclusive se você gostar desse hino, já praticar com ela. O que, é que a gente já pode fazer aqui? Pode fazer isso aqui, ó. Pode colocar o dedo 1 aqui na quinta corda da segunda casa, dedo 2 aqui na terceira corda da segunda casa e o dedo 3 aqui na terceira casa da segunda corda, tocar da quinta corda para baixo. Você pode tocar esse Si menor simplificando, beleza? Então, eu vou fazer em Si menor em pestana, vai ficar mais preenchido aqui, tá bom? Fiz o Lá menor, arrastei aqui, ó, e Si menor, beleza? Esses são os acordes que a gente vai tocar esse louvor. Agora a gente vai para a batida. A batida tem alguns segredinhos que a gente precisa te passar aqui, passo a passo, para você entender ali como é que muda a mudança do acorde para o outro, tá? Tem vezes que dois tempos em um acorde, tem vezes que é quatro tempos, né? Que a gente fica com pop rock, né? Que é um ritmo pop rock, para você conseguir tocar esse louvor do começo ao fim. Como é que fica? A batida fica isso aqui, ó. Baixo, baixo, cima, cima, baixo, baixo. Então é duas levadas para baixo, duas para cima e duas para baixo, ficando isso aqui, ó. Baixo, baixo, cima, cima, baixo, baixo. Vai ter momento das trocas de acordes que a gente vai fazer o corte desse ritmo. Como é que ficaria? Ficaria isso aqui, ó. Eu vou fazer o Sol maior, depois o Si menor e vou pro Lá. É um movimento que a gente faz no hino, no louvor aí, ó, qual lindo esse nome é. Então ficaria isso aqui, ó. O que, que você pode fazer pra treinar? É fazer o Sol. A gente vai fazer isso aqui, ó. Duas levadinhas no Sol, ó. Duas pra baixo. Aí eu vou fazer o Si menor aqui. E fazer duas pra cima e duas pra baixo. E trocar o acorde pro Lá maior. E fazer a batida pop rock completa. Um exemplo para você ver ficar tangível vai ficar isso aqui, ó. Vou só cantarolar que eu não sei cantar para você entender agora e você vai tocar junto comigo esse louvor. Entendeu? Aí tem essa parte aqui, ó, Si menor. Aí o que, que eu fiz aqui? Eu fiz uma passagem de troca de acorde. Eu passo muito rápido no Lá maior. Eu vou pro Si menor aqui, ó. Na segunda parte, quando a gente começa a cantar ali. Aí eu faço o Si menor aqui, ó, e faço a batida pop rock, ó. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. No outro baixo, eu faço aqui um Lá e vou pro Ré, faço a batida novamente. É só esse momentinho ali que é um pouco enjoado para quem tá começando, para quem tem dificuldade com a batida, mas se você praticar, com certeza você vai conseguir tocar. Porque aqui, ó, ó, vou começar do comecinho para você entender.
acorde do ritmo. Segunda parte, Si menor. Olha a passagem de acorde. Você viu que nesse momento aqui, ó. Cima, cima, baixo, baixo. E faço o Ré. É só isso aqui, o resto é mamão com açúcar. Acorde do ritmo. Esse nome é. Aí fica lá. Aí Si menor. Acorda o ritmo. Lá. E Sol. Eu vou deixar a cifra pra te ajudar a auxiliar melhor ainda aqui na descrição, porque aí você consegue acompanhar junto comigo, pra você conseguir tocar e tocar junto comigo certinho com a cifra. Por isso que quando a gente fala de simplificar, eu simplifiquei o máximo esse louvor, tá? Porque tem acordes invertidos, né? Que faz alguns momentos. Eu vou deixar mais simples, fácil, né? Só em contrapestana. Por isso que quando a gente fala de simplificar, o pessoal fala, nossa, não tem como tirar essa pestana aí, não. Nossa, não tem como simplificar. Por isso que eu criei um e-book que chama Toque Sem Pestana. São 57 louvores preparados para iniciantes, para você criar um repertório de louvores com 2, com 3, com 4 acordes, sem pestana. Por isso que eu vou deixar aqui na descrição para você conhecer esse e-book que chama Toque Sem Pestana, com 57 louvores, tá? São fáceis e sem essas pestanas. Você vai conseguir tocar esses hinos conhecidos nas igrejas, você consegue imprimir, encadernar e tocar em qualquer lugar. Depois você confere, vou deixar no primeiro link da descrição. Beleza? Agora toca junto comigo esse louvor lindo e maravilhoso aí, pela glória do Senhor.